Com cartazes exibindo uma enorme insatisfação, cerca de 400 estudantes uniformizados se uniram num barulhaço em frente ao prédio. Chegaram a falar até que estamos aqui porque se a gente não viesse, seria dado falta e nós perderíamos nota. Não, estamos aqui por vontade nossa. Quem não quis vir para ajudar a dona Áurea, está no colégio fazendo aula. Estamos aqui pelo bem de todos, pelo bem de Volta Redonda. A Rua São João foi tomada pelos adolescentes. A maioria curso ensino médio e recebeu a notícia com surpresa. Aurelino Passos Machado é concursado e começou a carreira profissional como professora. A decisão teria sido tomada sem qualquer comunicação prévia, inclusive aos pais. Eles não têm como se apegar em nada administrativo, são motivos fúteis, motivos pessoais que estão alegando que a dona Áurea é insubordinada. O Instituto de Educação Professor Manuel Marinho é um dos mais respeitados no estado. O conceito conquistado pelas turmas no IDEB foi o A. A diretora está no cargo há 20 anos. A exoneração pode ser assinada a qualquer momento. O protesto partiu do Grêmio Estudantil, que também promete utilizar as redes sociais. Além das atividades em sala de aula, os alunos têm acesso a laboratórios de informática educativa. Numa recente avaliação em português e matemática, 72 notebooks foram enviados aos vencedores. Ela entra em sala, se estiver faltando funcionário, ela vai para a cozinha, ela serve comida, ela limpa. Se estiver faltando pessoal, ela vai dar aula, não tem medo do trabalho, não. Por mais de uma hora, os manifestantes estiveram reunidos na porta da Coordenadoria Regional de Educação do Médio Paraíba. O cargo deve ser desocupado ao fim do ano letivo. A indefinição provoca dúvidas para o futuro. O nosso ensino é um ensino de qualidade. Ela está sendo exonerada injustamente. Não há fatos explicáveis para tirá-la desse cargo. Não envolve diretor algum, não envolve professor algum. Essa aqui é a união do Grêmio Estudantil, união de pais, amigos e escola que amam essa diretora.